Ah, tá bom. E aí abrir para uma fala e depois fazer umas três perguntas, nada muito muito longo também, para não te alugar muito. É isso, umas três perguntas mais gerais, assim. Pode ser? Aí vocês avisam. Vai começar a transmitir? Eu perdi isso. Às 5, né? Tá bom. Perfeito, então vamos começar aqui. Boa tarde ao pessoal que está assistindo a nossa transmissão no YouTube. Eu me chamo Ana Luísa, eu sou estudante de contabilidade da FEA USP e também faço parte da gestão Nossa Voz do DCE Livre da USP. Eu gostaria de agradecer muito a presença do magnífico reitor, professor Vahan Agopian, pela presença, e também queria pontuar que a deputada professora Bebel nos avisou que agora há pouco que não ia conseguir estar presente por conta de uma antecipação da discussão justamente sobre o PL lá na LESP, né? Que foi iniciada essa discussão no dia de ontem e agora vai tomar continuidade. E o tema da nossa discussão hoje é justamente o PL 529 e os impactos na universidade pública. Esse projeto de lei que foi apresentado pelo governador João Dória, sob a justificativa, né, de equacionar o déficit gerado por conta da crise econômica, prevê a extinção de uma série de autarquias que prestam serviços públicos essenciais, né, em diferentes áreas como saúde, educação, transporte, meio ambiente, e afeta, que é justamente o ponto que a gente vai se ater mais no dia de hoje, demais a universidade e a pesquisa nacional, não é só do nosso estado ou da nossa cidade, né? No âmbito das universidades, então da USP, da Unesp, da Unicamp, acho que o professor vai poder falar um pouquinho mais, mas o projeto ele prevê um corte de quase R$ 1 bilhão, contendo também com corte de verbas da FAPESP, né, que é a Fundação de Amparo à Ciência, a pesquisa do Estado de São Paulo. E isso coloca muito em risco toda a produção de conhecimento, os avanços que a gente vem tendo na universidade pública, né, os avanços de democratização que a gente vem obtendo, coloca em risco também o desenvolvimento nacional e afeta um ponto que é central, né, para a gente se colocar contra esse projeto, que é o fato dele atacar diretamente o princípio da autonomia universitária, né? Querendo retirar da universidade a administração dos seus próprios recursos. E por isso que nós, do DCE, nos colocamos desde o início, né, contra a aprovação desse PL como um todo. Temos realizado, né, uma série já de atividades, então reuniões abertas, atos virtuais, atividades virtuais, campanha, e também a gente fez uma carta aberta que contou com direcionada ao próprio governador, que contou com a assinatura de centenas de entidades, centenas de docentes, e que foi encaminhada também para todos os deputados estaduais, para que eles cobrando, né, o posicionamento contra esse projeto. E é por isso, por todas essas razões, que a gente está aqui hoje, nesse debate. Eu queria, de novo, agradecer muito a sua presença, professor. E a gente vai, né, abrir agora para uma fala do professor Vahan, nosso reitor, e depois abrir para uma rodada de perguntas para os interessados, né, poderem falar, mandar, e a gente vai apresentar aqui. Eu queria reforçar que esse evento é muito importante, acho que é essencial que a gente esteja sempre dialogando, sempre debatendo as nossas ideias, apesar das nossas
divergências muitas vezes que existem, mas que nesse momento e em diversos outros momentos, principalmente quando o nossos direitos estão em risco, né? O direito de todos nós está em risco, esse diálogo se faz ainda mais importante. Então, agradecendo de novo e pode começar. Boa tarde a todos e a todas. Obrigado pela sua oportunidade, Ana Luísa. Acho que é bom sempre discutir, difundir as ideias e colocar os pontos de vista. Aliás, eu digo que se não tivéssemos divergências, se não tivéssemos pontos de vista diferentes, não existiria a universidade. A universidade é o locus do debate, é o locus da discussão, é onde nós temos que colocar nossas ideias, debater, defender e, muito importante, aceitar os pontos de vista dos demais participantes. Mas essa é uma oportunidade para falar um pouquinho sobre esse projeto de lei e eu vou ser talvez até um pouquinho mais longo do que a Ana Luísa estava querendo, porque eu acho que vale a pena externar os meus pontos de vista sobre o que é a autonomia. Acho que isso é uma coisa muito importante. Tradicionalmente, se dizia autonomia acadêmica, mas, obviamente, autonomia acadêmica se tem quando você consegue gerir a sua instituição. Então, sem autonomia administrativa e sem autonomia financeira, a autonomia acadêmica fica sendo uma coisa mais frágil. É lógico, eu vou dar a aula que eu quero dar na sala de aula, mas como instituição, você não consegue, você não tem oportunidade de apresentar os seus pontos de vista de uma forma mais dura, mais direta. Quer dizer, e isso, a nossa Constituição Federal de 88 e a Estadual de 89 deram esse direito. Mas, infelizmente, apenas as três universidades estaduais paulistas têm de fato autonomia plena, incluindo autonomia financeira. E com isso, a experiência dos últimos 31 anos é óbvia. Quer dizer, as três instituições tiveram um desenvolvimento fantástico, reconhecido nacional e internacionalmente, e tiveram, isso é uma coisa que nós frisamos muito ano passado, quando completamos os 30 anos de autonomia, tiveram uma otimização dos recursos, uma eficiência dos gastos de recursos e uma capacidade de planejamento de médio e longo prazo. E isso de autonomia financeira e administrativa também não é uma coisa exclusiva das universidades estaduais paulistas. Todas as universidades que aparecem como melhores do mundo, melhores de certos países, todas elas são autônomas. Algumas com algum tipo de arranjo com o governo, outras com outros tipos de arranjo com o governo, mas sempre com capacidade de planejamento, capacidade de pensar a médio e longo prazo. A educação, principalmente a educação superior, ela tem que ter a capacidade de planejar um prazo muito mais longo. Eu não consigo imaginar um curso que nós estamos começando no que vem de engenharia de petróleo se nós não tivéssemos todo um planejamento dos próximos 4 anos. E a pesquisa, então, muito mais, muito melhor. Quer dizer, essas respostas que a USP deu aos problemas do Covid-19 só foram possíveis porque nós temos equipes, grupos de pesquisa que se mantêm a longo prazo. Mais de décadas, às vezes 2 décadas. É lógico, quando eu digo grupo de pesquisa se mantém, os grupos vão mudando, os professores se aposentam, então, professores novos, os alunos de pós-graduação concluem, entram alunos novos, mas o grupo se mantém. Então, isso só é possível com médio e longo prazo. Então, não é segredo que isso se desenvolveu
e rapidamente as três universidades estaduais paulistas são um exemplo. E não podemos esquecer a FAPESP, a Fundação de Apoio à Pesquisa do Estado de São Paulo, que é uma salvaguarda de financiamento de pesquisa de longo prazo. Nós temos pesquisas na USP que são patrocinadas, têm financiamento por 11 anos, Ana. Não é um negócio de 6 meses, 11 anos. Quer dizer, com isso você consegue criar grupos muito, muito robustos, muito eficientes. Então, essa é a primeira coisa. Essa autonomia é importante para que todo o grupo possa fazer um planejamento. E essa autonomia dos 30 anos permitiu que a universidade passasse por dificuldades em várias oportunidades. Eu tive antecessor que fez até empréstimo bancário para poder honrar as dívidas da universidade. Eram outros tempos, inflação galopante, mas ele fez isso. Nós passamos, você não deve lembrar, mas os professores lembram muito bem, há poucos anos atrás nós tivemos uma crise em que houve um descontrole dos gastos e a autonomia financeira permitiu que a universidade tomasse as medidas necessárias e entrasse nos eixos em poucos anos. Então, quando se diz controle de recursos, superávites, está se matando a autonomia. Mesmo que se mantenham aqueles, o que está no decreto, que nós vamos continuar recebendo 9,57%. Então, mesmo com isso, você está matando a autonomia, porque eu não posso planejar a longo prazo. Eu não posso... Uma unidade, não estou falando de um reitor, o diretor de uma unidade não pode falar, olha, esse ano eu vou guardar 600 mil reais para que o ano que vem eu coloque mais 500 e melhore o laboratório A. Não pode fazer isso. Esse é o grande problema. Felizmente, com o apoio da comunidade, nós conseguimos derrubar um artigo que era terrível. No entanto, continuou tendo um artigo de disposições transitórias que diz que vai retirar o superávit financeiro das três universidades e da FAPESP. Bem, imaginar que as universidades tiveram lucro nos anos anteriores é uma coisa folclórica. Imaginar que o superávit financeiro é dinheiro que sobrou é uma coisa também inimaginável. No caso da USP, que é a universidade que tem o maior superávit financeiro, esses recursos são recursos já carimbados. Nós temos, o ano passado, o superávit financeiro foi alguma coisa em torno de 650 milhões. Desses 100 milhões já são recursos de outras esferas federais, privadas, o mesmo do Estado, porém não direto do Tesouro, que nós temos a obrigação de gastar. Temos 200 e poucos milhões, que são as rendas das próprias unidades. Logicamente, quando a unidade recebe dinheiro de fora, ela tem um compromisso, o pesquisador, tem um compromisso de fazer, por exemplo, uma pesquisa. Aí nós tivemos, isso acho que as pessoas esquecem, que nós recebemos uma porcentagem do ICMS. ICMS cai nossos recursos. Esse ano nós já recebemos 400 milhões a menos, mas eu sou otimista e os nossos colegas da administração ficam seguindo o reitor otimista. Nós estamos achando que vamos conseguir fechar com 300 milhões a menos. Você percebeu que acabaram os 650 milhões nessa brincadeira, né? Aonde que ele vai tirar esse dinheiro? Então, é isso que eu estou dizendo. Há um risco muito grande da autonomia, que foi, de uma certa forma, minimizado, mas o artigo 6º das disposições transitórias vai criar dificuldade para os próximos anos da universidade. É uma maneira pontual de quebrar
vamos dizer, a estrutura financeira da universidade. Quer dizer, a autonomia financeira vai se quebrar pontualmente e o reflexo é de alguns anos. No caso da FAPESP, estou mais preocupado, porque a FAPESP começou, não sei se todos sabem da história, mas o governador Carvalho Pinto, quando instalou a FAPESP, resolveu, como recurso inicial, dar também os recursos referentes aos anos anteriores, desde que ela foi criada pela Assembleia Legislativa. Então, a FAPESP começou com um colchão de recursos. Colchão esse que, desde 1933, mantém a FAPESP uma instituição robusta para poder fazer os aportes financeiros para as pesquisas. Imagina a FAPESP perdendo esse colchão de recursos. Então, isso também me preocupa. Portanto, continuamos, sim, com riscos à autonomia financeira. Logicamente, agora não é perene, mas pelo menos é pontual. E por isso que a universidade, os colegas, não somente os reitores, mas todos os colegas, os sindicatos, as associações estão tentando explicar e mostrar para os setores externos, principalmente para os políticos do Legislativo e do Executivo. Ana, só para não me alongar mais, ano passado, quando teve aquela famigerada CPI, que no fim, obviamente, não ia dar em nada, porque não tinha nada para de fato constatado, apenas dar mais trabalho, dor de cabeça para toda a parte administrativa da universidade, eu constatei que os nossos parlamentares desconheciam a universidade. E este ano, com essa medida, eu percebo que, de novo, nós, mesmo numa pandemia onde as universidades paulistas demonstraram toda a sua competência para o país e para o exterior. Nossos estudos estão indo para o exterior também, não é restrito a nós. Aliás, durante a pandemia, a colaboração entre as instituições do mundo todo foram fantásticas. Nós nunca tivemos tanta colaboração internacional como nesses meses de pandemia. Mas continuam as coisas não estando não claras. As pessoas não conseguem entender o funcionamento de uma universidade. Eu noto, quando eu apresento os dados, quando eu levo as tabelas, tanto no executivo como no legislativo, ainda há uma carência de informações. Então, isso me deixa preocupado e eu espero que bom senso prevaleça e que as universidades paulistas e a FAPESP superem esse momento conturbado. Muito obrigada, professor. Acho que realmente os pontos que você trouxe são muito complicados, né, em relação a isso. Acho que a preocupação em relação à questão do ICMS é uma questão, uma preocupação coletiva, né, porque a gente sabe que essa é a principal fonte de arrecadação da universidade, e para nós estudantes, especialmente num ano que vai ter o ingresso de 50% de estudantes cotistas na universidade, é bastante preocupante, porque a gente defende e acredita que é muito importante ter um investimento maior, né, em permanência, em questões voltadas para os estudantes, e isso também se coloca muito em risco. Claro, tem coisas que são inevitáveis, né, pandemia, etc., acho que ninguém tinha noção que isso poderia acontecer, mas outras coisas, né, então, por exemplo, esse projeto, ele intensifica e faz com que a gente fique ainda mais preocupado, e preocupado com os rumos do nosso país também, né, não é só com o nosso, com a universidade em si, com a USP em si, claro, isso preocupa a gente, mas mais do que isso, quando há um ataque, né, à educação, à pesquisa, é muito mais que está em jogo. E aí, eu recebi aqui algumas perguntas.
Eu posso fazer três, aí volta para você? Uhum. A primeira que eu recebi, o PL 529 propõe uma ampla reforma em parte da estrutura do Estado e na configuração das receitas tributárias, a pretexto de realizar um ajuste fiscal e de garantir o equilíbrio das contas públicas. Dentre as autarquias e empresas extintas pelo PL, estão a Fundação para o Remédio Popular, FURP, a Fundação Oncocentro, FOSP, Superintendência de Controle de Endemias, SUSEM, e o Instituto de Medicina Social e de Criminologia, IMESC. Temos 6 hospitais que vêm passando por dificuldades estruturais há algum tempo. Como a falta de EPIs, equipamentos e quadro funcional efetivo. A possível aprovação do PL vai piorar ainda mais esse quadro, que já se agravou com a pandemia. Como a USP pretende lidar com esse cenário? A segunda é, entre as empresas públicas que vão ser extintas, está a SUSEM, Superintendência de Controle de Endemias, um órgão importante no combate à dengue, à malária e a tantas outras doenças. Qual será a política da USP para o Instituto de Medicina Tropical, caso o PL seja aprovado? E a terceira é, São Paulo é o estado com mais casos de Covid-19 e a capital é, de longe, a maior no índice de contaminação. A separação no atendimento do HU e do HC foi uma estratégia para evitar ao máximo a contaminação do corpo funcional e dos pacientes. Mas, mesmo assim, vemos muitos casos inclusive mortes por conta do Covid. Como a USP tem lidado com essas questões e como pretende atuar se o PL for aprovado, visto que vai ter muitas empresas relacionadas ao SUS? Uhum. Vamos lá. Primeiro, deixa eu responder a você, Ana, que você falou a questão da permanência. De fato, hoje, a permanência estudantil é o nosso maior investimento, mais do que o HU. Nós estamos investindo mais em permanência estudantil do que a HU, por a razão que você expôs. Aumentou o número de alunos mais necessitados, e esses alunos precisam de apoio para poder exercer as suas atividades como estudantes. Aliás, eu quero até externar uma outra visão distorcida que se fala. O aluno que vem da escola pública através das reservas de vagas não são alunos ruins, ou alunos, são jovens muito talentosos que em condições normais não tiveram oportunidade de se preparar, de se treinar para entrar no vestibular. É só isso. São jovens talentosos. Talentos que a universidade estava perdendo, talentos que a sociedade brasileira estava perdendo. E esses jovens, quando se dá oportunidade, eu vou citar um estudo que acabou, que ainda as pesquisas, o resultado ainda não estão nem publicados, a professora Marta Arrest, que coordenou. Quando eles pegaram os alunos que entraram com cotas, sortearam, se não me engano, 400 deles, por sorteio, não foi por seleção, sortearam 400, e conseguiram dar a esses 400 uma bolsa de estudos, de valor normal, nada de bolsa, não é uma bolsa que é de um salário mínimo, não é essas coisas, uma bolsa realmente de estudos para os alunos poderem estudar. Esses 400 jovens tiveram um desempenho similar aos melhores alunos que vieram das escolas privadas. Então, esse é mais uma coisa que eu queria desmistificar. Quer dizer, aluno que vem por reservas não é um aluno diferenciado. Ele só não teve as oportunidades dos outros para se preparar para o vestibular. Dando oportunidade, ele vai ser um excelente aluno. Agora, deixo nas perguntas. As perguntas falam muito dos recursos financeiros e, principalmente, a interrupção de atividades de vários órgãos, várias entidades,
da área da saúde. Isso, logicamente, me preocupa, porque o HU teve as dificuldades no passado recente, porque vários equipamentos públicos se fecharam na Zona Oeste de São Paulo, sobrecarregando exclusivamente o HU para responder a toda essa demanda. E é logicamente que quando a demanda aumenta, você não vai ter mais condições de oferecer qualidade. Então, isso me preocupa. Não conheço nenhum estudo que tenha definido, quer dizer, fechando um órgão como o SUSEM, quem é que vai fazer as suas atividades, fechando a FURP, quem é que vai fazer as suas atividades, e assim por diante. Então, logicamente, que me preocupa também esses órgãos de saúde serem fechados e sem saber quem seriam os seus substitutos. Pode ser que tenha esse plano, mas eu desconheço, eu não vi isso sendo publicitado. O HU, de fato, conseguimos superar, e hoje eu fiquei muito satisfeito quando, numa enquete internacional, a HU foi considerado o 21º hospital público, melhor hospital público do país. Então, é o primeiro, logicamente, é o Hospital das Clínicas, e nós, então, foi um grande avanço, uma grande recuperação da HU. Citaram a questão do medicina tropical. Medicina tropical, ela acabou se tornando um grupo dentro da Faculdade de Medicina, e só para lembrar, os grandes feitos de combate à Covid-19 foram originários, professor Esther, tal, são grupos que atuam dentro do IMT, são grupos multidisciplinares. E, por último, a última pergunta que fala sobre o Covid-19 e aí como a USP está tratando, de fato, nós deixamos HU como hospital de retaguarda, sem os doentes de Covid-19, e os doentes de Covid-19 foram todos, vamos dizer, mantidos no Instituto Central do HC. Eu acho que a solução foi uma solução razoável, teve um resultado muito bom, porque as contaminações foram reduzidas, controladas, mesmo no Instituto Central, o grau de contaminação dos colaboradores de todos os níveis foi relativamente baixo comparado com os índices internacionais. Isso que eu quero chamar a atenção. E também quero chamar a atenção que o número de pessoas que se recuperaram no Instituto Central foi superior a de hospitais considerados como referência no exterior. Isso é também bom lembrar. O pessoal critica muito o que nós temos aqui, mas o índice de recuperação dos doentes que tiveram que ser entubados, ficaram nas UTIs do Instituto Central, o número de recuperação foi superior. A USP tem um grupo de trabalho, aliás, coordenado pelo próprio vice-reitor, que está estudando todas as possibilidades da retomada das atividades presenciais, com segurança. Com isso, nós estamos desagradando as duas partes. Desagradando os alunos que querem voltar e principalmente os que estão nos quase se formando, e os alunos de pós, e nós estamos atrasando esse retorno desses alunos, porque ainda não temos a confiabilidade necessária para isso. E também estamos desagradando alguns grupos de funcionários que não querem retornar, porque ainda têm receios do que está acontecendo. Então, o grupo de trabalho está nessa divisão, tentando se equilibrar entre pessoas que acham que temos que ser muito mais cuidadosos, pessoas que acham que estamos exagerando no cuidado. Mas é um trabalho que está sendo feito, eu não sei, essa questão do Covid-19, nós estamos convivendo com isso, e eu digo mais uma coisa, os meus colegas que foram mais ousados no exterior, que recomeçaram as aulas presenciais em setembro, não tiveram experiência muito positiva, porque, com todo respeito, nós estamos lidando com jovens, e você não vai poder dar regras
rígidas e draconianas a uns jovens, jovens estudantes. Eles estão numa fase da vida deles especial. Então, nós temos que respeitá-los e não podemos imaginar que eles vão seguir alguns preceitos que dizem que é importante, mas é importante para nós, os velhos. Para os jovens, eles têm outros ideais. Então, eu diria que as experiências no exterior de retorno mais drástico às atividades presenciais, principalmente às aulas presenciais, não foram muito felizes. Então, eu acho que o nosso grupo de trabalho fez bem em postergar e falar que esse semestre também as atividades didáticas serão à distância, mas estamos aceitando pouco a pouco alguns alunos de pós-graduação para concluir os seus trabalhos de pesquisas laboratoriais. Não, muito obrigada. Acho que em relação a isso da pandemia, é essencial que o retorno, né, às atividades aconteça garantindo a segurança de todos, né? Até porque não é só a volta dos estudantes. Os estudantes convivem com outras pessoas, muitos, inclusive docentes, né, de grupos de risco, estudantes, funcionários também. Então, pensar na questão da segurança nessas medidas, especialmente a vacina, que é o que é de mais seguro, apesar de alguns tentarem negar, é essencial. E a USP, como você falou, esteve bastante na linha de frente do combate à pandemia e desenvolvendo pesquisas em todos os setores, inclusive na área das humanas, que é a minha área, que muitos esquecem, mas que a USP esteve aí, né, pesquisando e fazendo trabalhos muito importantes. E aí, para a gente poder finalizar, eu queria perguntar duas coisas em relação à questão. Primeiro, um ponto que você trouxe, professor, que é sobre a universidade, as pessoas, né, a sociedade desconhecer a universidade. E acho que vai além, né, dos parlamentares e das pessoas envolvidas com a política. Eu acho que a sociedade não consegue, não vê a universidade. Isso não é culpa da sociedade, é mais culpa nossa do que deles, né? Então, como... Uma pergunta difícil, né? Mas como que a gente pode avançar nisso, da gente cada vez mais se aproximar da população? Porque eu acredito muito que a universidade pública, ela tem esse dever, né, de devolver para a sociedade, e não só devolver, como absorver também conhecimento. Então, isso é um dos pontos. E, por fim, em relação à questão do PL, a gente viu, está vendo, né, que está acontecendo a discussão, né, a sessão para fazer essa votação. E aí eu queria saber um pouquinho mais sobre quais foram as medidas e coisas, né, que a universidade organizou para tentar barrar esse projeto. A gente viu alguns vídeos, inclusive com pessoas bem importantes e famosas defendendo, né, universidades, colocando contra o PL. Se você puder contar um pouquinho em relação a essas ações, acredito que seja fundamental. Bem, Ana, você fez duas perguntas, mas no começo você levantou um assunto que também eu acho que é muito importante. Eu não esperava, como reitor, ter que falar sobre a importância da área de humanidades na universidade. Mas durante a pandemia, num evento internacional, no mês de julho, eu tive que falar da importância das humanidades dentro de uma universidade extremamente abrangente como a USP. E você citou, durante a pandemia, é impossível você enfrentar uma situação de crise sem especialistas em ciências sociais, ciências humanas, ciências políticas, psicologia, economia. Então, os nossos colegas das áreas das humanidades,
e também das ciências sociais aplicadas, tiveram uma atuação muito importante dentro de grupos próprios e de grupos multidisciplinares. E é incrível como, ainda no século XXI, as pessoas não conseguem separar, ou, ao contrário, separam o que é uma pesquisa aplicada de uma pesquisa não uma pesquisa básica, quer dizer, separações que não existem na academia. Quer dizer, você não tem um excelente grupo de pesquisa aplicada se ele não tiver dentro do seu grupo pessoas de ciências básicas, inclusive das humanidades. Então, isso é uma coisa muito importante que a gente tem que falar. Eu acho que foi infeliz a colocação de um reitor do Japão há uns 10, 15 anos atrás, e, infelizmente, as coisas, quando você fala alguma colocação errada, isso acaba repercutindo, e depois de 10, 15 anos, quando tivemos a pandemia, acharam absurdo as universidades gastarem os seus tempo com ciências não aplicadas, por exemplo, as humanidades. Aliás, Ana, tive até um deputado falando isso para mim. Quanto ao desconhecimento da universidade, isso sim, a sociedade também desconhece, e é lógico. Aliás, isso que eu mesmo defendi, quando a sociedade conhece, a sociedade protege a universidade. Quando você vai numa loja e o vendedor sabe o que a universidade está fazendo, certamente aquela sociedade está defendendo a universidade. Então, o que nós estamos fazendo? Primeiro, atingindo as pessoas que mais precisam saber da universidade, os nossos possíveis futuros alunos. Então, nós temos os programas Vem para a USP, que já tem alguns anos, e, inclusive, esse Vem para a USP tem até uma competição chamada CUCO, que utiliza a própria FUVEST, portanto, o aluno do ensino médio, além de conhecer a USP, perde o medo da FUVEST, percebe que a FUVEST é apenas uma instituição, não é um bicho de sete cabeças que vai sufocá-lo. E, com isso, nós estamos atingindo hoje praticamente todas as escolas públicas de ensino médio dentro do nosso estado. Atingimos quase 99% das escolas e 98% dos municípios. Segundo, esse trabalho que está sendo feito pela Superintendência de Comunicação Social, do Jornal da USP, de uma forma mais leve, que aumentou o número de leitores e número de vezes que os leitores recorrem ao jornal, uma rádio de uma forma mais dinâmica e, principalmente, as redes sociais atuando de uma maneira melhor. Mas tudo isso são medidas iniciais. Nosso planejamento tinha, inclusive, uma proposta da ECA, um pouco mais ousada, que a pandemia nos atrasou. De nós termos, no centro da cidade, o local em que a pessoa encontra a USP, sabe o que é a USP, apesar que nós temos, no centro da cidade, nós temos a Faculdade de Direito lá. Coisas desse tipo. Então, a ECA, inclusive, fez umas propostas bem ousadas, infelizmente, esbarramos nesse problema, e você tem toda a razão. E, por último, a questão do PL, como é que a universidade se comportou. Eu diria que, muito mais que a universidade, como é um assunto de grande relevância, o CRUESP comandou, quer dizer, o Conselho dos Reitores das Universidades Estaduais Paulistas foi o comando, os três reitores juntos, atuando juntos. Nós continuamos e não paramos o convencimento do Poder Executivo. Nós não desistimos de mostrar ao Poder Executivo o grande prejuízo de
quebrar a autonomia, mesmo que seja pontual. Isso que eu quero deixar claro, Ana. Esse pontual não é que vai ser só nesse instante. Ele vai ter repercussões ao longo do tempo. E não é, são meses, talvez anos. Isso que eu quero chamar a atenção. Quer dizer, o fato de tirarem, de retirarem as universidades do artigo 14, que é o artigo que fala que todo fim de ano vai retirar o recurso, só o de existir esse de 2019 já vai ter repercussão ao longo do tempo. Trabalho junto aos deputados. Praticamente conversamos com todos os deputados. Inclusive, vários, os próprios reitores pessoalmente, por exemplo, com a professora Bebel, eu conversei, e em todos eles, nosso ponto foi explicar o que essas medidas prejudicam a universidade e, principalmente, explicar que a universidade não tem dinheiro sobrando. Aliás, seria uma irresponsabilidade dos reitores que ficarem acumulando recursos para não sei para quê, sem um planejamento de gastar em curto e médio prazo. Além dessas atuações junto com o Legislativo e o Executivo, nós também tentamos ganhar a mídia. Então, foi um trabalho também muito intenso e, felizmente, nos últimos dias, você deve ter percebido, a grande mídia está dando uma repercussão muito maior. Mas demorou para a grande mídia dar essa repercussão. E quando eu falo grande mídia, também estou dizendo as entidades não governamentais que fazem trabalhos muito importantes, se assegurarem que elas também vão perder uma fonte de informação, uma fonte de conhecimento importante se essas coisas fossem reabilitadas. Teve resultado, Ana. Não vamos negar. Quer dizer, só o fato de colocarem um parágrafo no artigo 14 dizendo que não vale para as universidades e para a FAPESP já foi uma grande vitória. Porque aí seria o fim da nossa autonomia. Mas não conseguimos garantir evitar que a lei, o projeto de lei fosse agora para o plenário com aquele artigo das disposições transitórias. Então, agora, nosso trabalho todo tem professores da USP. Eu não estou falando de fazer campanha, atuando agora, nesse momento, temos professores da USP na Assembleia, conversando com os deputados, conversando com os parlamentares e reforçando essas explicações. Não, acho que é isso. Só comentando rapidamente o primeiro ponto que você falou, em relação a focar nos futuros estudantes, acho que isso é um ponto essencial. Então, desde a gente de fomentar a ação de cursinhos populares nas periferias, dentro da universidade, é um ponto essencial. E, principalmente, mostrar para as pessoas que a universidade é lugar delas, né? Muitos já desistem sem nem tentar, porque acham que a universidade não é para elas, e a universidade é, sim, do povo, é da periferia, é dos negros e negras. E em relação a isso do PL, agora nos resta continuar pressionando, né, até o final da votação, continuar as nossas ações. Então é muito bom que tenha pessoas lá. Hoje teve um ato também virtual aí, junto com o Sintusp, a DUSP, DCE, APG, pressionando. Então, acho que todas as formas possíveis agora são essenciais, mas é isso. Acho que todo mundo passa por essa incerteza, sem saber um pouco do que vai vir. Nos resta um pouco também, além de atuar, também torcer aí para que
que não seja aprovado e que a nossa universidade continue, continue bem, né? no próximo período. Então, acho que é um pouco disso que a gente tinha para discutir hoje. Eu queria agradecer muito a sua presença. Acho que a gente teve um debate bastante positivo. E é isso. Não sei se quer falar alguma coisa. E agradecer também o pessoal que assistiu, que vai assistir depois. E reforçar a importância do diálogo, do debate e da ação também, especialmente nesse momento que não tem sido fácil. Ana, só eu que agradeço. Só uma curiosidade, eu sou oriundo de escola pública. Naquela época a escola pública também não era universal, mas eu sou oriundo de escola pública. E, por fim, eu queria só dizer que a reitoria vai, junto com o CROESP, nós vamos continuar batalhando para garantir a nossa autonomia e qualquer que seja a decisão, nós vamos continuar com essa batalha. Então, o ano passado as pessoas achavam que eu estava exagerando na defesa da autonomia, mas, lamentavelmente, o problema chegou mais rápido do que eu estava imaginando. Temos a autonomia, foi uma grande conquista, mas ela tem que ser mantida e batalhada continuamente. Então, Ana, muito obrigado. Obrigado às pessoas que acompanharam essa live. Obrigado à equipe, o Murilo que está aí, a Mônica e a Adriana. E vamos lá, nós nunca podemos ficar pessimistas. Vamos conquistar, vamos continuar garantindo nossa autonomia, vamos superar essas dificuldades. A universidade já tem quase um milênio de existência, então nada consegue destruir uma universidade bem estabelecida. Boa tarde, ou quase boa noite, né? É isso. Muito obrigada, pessoal. Até mais. Tchau, boa tarde.